What is the same? What do you say? Цель-цель? Да. Ну, возможно, это правда. Потому что человек в здравом рассудке, мне кажется, никогда не может решиться на подобный поступок. Взорвать труп. Живыми людьми. História que se repete, que por vezes muda de lado. A voz um dia condenou a barbárie, hoje a ordena. A fala de Putin, que a gente acabou de ver na abertura do J10, se refere a um bombardeio em Moscou em setembro de 1999. Foi o primeiro de uma série de atentados contra prédios residenciais que deixou centenas de mortos na época. Os ataques foram um mês depois de Putin se tornar primeiro-ministro da Rússia e foram atribuídos por Moscou aos chechenos. Isso levou a uma guerra entre Rússia e Chechênia no ano seguinte. Mas o que Putin, há mais de 20 anos, chamou, e com razão, de desumano, agora tem outro alvo. No sétimo dia de ataques contra a Ucrânia, tropas russas intensificaram os ataques e as mortes de civis se ampliam. Kherson, ponto estratégico de acesso ao Mar Negro, está agora sob controle russo. É a primeira grande cidade ucraniana a cair. Pelas contas das Nações Unidas, o número de vítimas civis na Ucrânia em apenas uma